Fala, meus aventureiros, tudo bom com vocês? Bom, gente, hoje vamos aqui tocar mais um vídeo de rock and roll. Hoje nós vamos tocar a música de uma banda chamada Stone Temple Pilots. Então vamos lá! Um, dois, três. Like a hand that holds the shame, for all I will bring the crying e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo meu. Falou, galera!